Nefertari Vivi, aquela que proporcionou uma das cenas mais emblemáticas de toda a série de One Piece, passou de apenas uma princesa de início de obra para uma personagem central e uma das mais importantes de todo One Piece. Saiba qual era o plano original do Oda e como essa personagem hoje é uma das mais importantes e centro da obra. Após a vinheta. Olá pessoal, eu sou o Sonji, bem-vindos ao canal Spoilersista. E antes de falarmos da décima Mugiwara, seria legal se você deixasse o seu like, se inscrevesse no canal e ativasse o sininho. Assim, você não perde quando lançamos um novo vídeo por aqui. Me ajuda aí a bater 300 likes nesse vídeo e isso vai proporcionar o vídeo alcançar mais pessoas. E sem mais enrolação, sem mais delongas, bora pro vídeo. Quando nós falamos em mulheres em One Piece, logo nos vem à cabeça dois nomes, claro, Nami e Robin, já que são as Mugiwaras de plantão. Porém, outra personagem que também é uma Mugiwara ganhou uma importância ímpar depois do capítulo 1084 de One Piece. Estamos falando de Nefertari Vivi, e a importância dela é maior do que nós pensávamos. Como sabemos, a personagem foi introduzida como a Miss Wednesday lá no início da Red Line, como uma pequena vilã. E por incrível que pareça, para o Oda seria somente isso mesmo. Todo o desenvolvimento veio por causa de um feeling do Oda por conta de um detalhe. Veja o que o mangaka disse em uma entrevista há um tempo atrás sobre essa personagem. Abre aspas pro Oda. Vivi foi apresentada como uma agente da Baroque Works, mas eu não tinha ideia de como ela funcionaria além disso. Quando a desenhei com o cabelo solto, ela pareceu uma princesa para mim. O que aconteceria se ela fosse a princesa de Alabasta? Me perguntei. Foi assim que comecei a pensar em todo o arco de Alabasta. Fecha aspas. Ou seja, pessoal, o cabelo solto da Vivi foi responsável pelo arco que deu início aos Chichibukais. Além disso, introduziu a Robin na história. E agora sabemos que a importância dela é muito maior do que isso. Quando vimos Insama com o cartaz de quatro pessoas, vimos que aquelas quatro pessoas seriam chaves na história. Luffy, claro, o protagonista, um D, o usuário da fruta que um dia foi de Joy Boy. Marshall D. Teach, que é o Barba Negra, outro D icônico, único pirata a comer duas Akuma no Mi e muito provavelmente o último vilão da história, Sheila Roche, que é a arma ancestral Poseidon, que tem o poder de acabar com o mundo todo, e Vivi, que até o momento não sabíamos de sua real importância, porém agora sabemos que ela é herdeira do trono que um dia foi de Nefertari Lili, essa sendo Insama ou alguém que o atual rei do mundo conheceu um dia. É pessoal, o plot final de Insama pode ter acontecido por causa do cabelo solto da Vivi, Oda Oda. Ou seja, após o capítulo 1084, Vivi pula de apenas uma princesa um pouco mais importante que Rebeca, tudo bem por ter sido uma Mugiwara ou ser uma Mugiwara, mas agora passa a ser junto com a Nami e a Robin as personagens mais importantes de One Piece. Quiçá ela não seja a mais importante. Aliás, se ao final de One Piece Nefertari Lili for mesmo Insama, Vivi pode ser aquela quem dará o golpe final nessa personagem, já que não duvido que as duas tenham a mesma aparência. Enfim, aos fãs da Vivi, comemorem muito, porque ela está nesse momento no centro da obra, e a importância dela só tende a aumentar. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho. Assim, eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo e sempre trago novo vídeo aqui. Obrigado por assistir o vídeo, até a próxima. Valeu!